Primeiro pênalti para Alvorada, lembrando que no jogo normal 2x2 Axé tá autorizado. Partiu camisa número 22, pé direito na bola, bateu, é gol do Alvorada. Perdeu. Então vamos lá, o Alex contra o Matheus. Tá autorizado pelo Uri. Alex, camisa número 9, partiu pé direito, bateu, é gol do Inga. Emerson, camisa número 10, é o responsável pela segunda cobrança do Alvorada. Tá autorizado pelo Uri. Emerson lentamente pra bola. Olha pro Robson, perna esquerda, bateu, defendeu o Robson. Tá autorizado pelo Uri. Vitor, partiu pé direito, bateu. Não era o goleiro. Caio já converteu uma cobrança hoje. Tem que converter pra deixar tudo igual aqui no CDC Leste da Silva. Uri autoriza. Caio, camisa número 9, ele contra o Robson. Partiu Caio, pé direito, bateu, é gol do Alvorada. Rafa respira fundo, camisa número 15. Ele que entrou no segundo tempo. Devagar pra bola, olhando fixamente pro Matheus. Partiu Rafa, pé direito, bateu na trave. Uri autoriza, Cauê, respira fundo, camisa número 6, partiu, perna esquerda na bola, bateu, é gol do Alvorada. Bem demais o Cauê, Valência e Aldeia da Serra, beleza? Carlos, ele contra Matheus, está autorizado pelo Uri, partiu Carlos, pé direito na bola, bateu, é gol do Galopo. O Robson já tá no centro do gol. O Felipe toma a distância. Uri autoriza. Partiu camisa número 20. Pé esquerdo em cima da linha da grande área. O Robson Celtic tá no centro do gol. Precisa fazer. Autorizado Felipe, devagarzinho pra bola. Pé direito, bateu, é gol do Alvorada. Juninho tá autorizado pelo Uri. Se ele não converteu, o Alvorada tá nas quartas. Partiu Juninho. Pé direito na bola, bateu, é gol! Uri vai autorizar, Kaique versus Robson. É a primeira das alternadas. Tá autorizado para o número 23 do Alvorada. Passadas laterais, partiu, pé direito, bateu, defendeu Robson! Contra Matheus, então tá nos pés do camisa número 21. A classificação do Ingá tá nas mãos do goleiro do Alvorada, continuar vivo na Copa Anhanguera 2023-2024. Tá autorizado pelo Uri. Partiu Matheus, camisa número 21, pé direito, bateu, é gol do Ingá Louco!